y adelante o atrás para ascender y descender. ¿Ve esos globos aerostáticos que hay delante? Vamos a rodearlos. Pero no choque contra ellos. Será mejor que diga algo más para rodear el próximo globo. ¿Se va pillando el truco? Una más. Veamos cómo rodea el último globo. Bien hecho. El próximo globo está más arriba. Hay que ascender hasta él. Adelante, ajusta los gases al máximo. Thank you.
ali, bastante, né? Deixa eu ver aí por volta de 15 a 20 minutos. Pra depois ser tirado daqui, né? Ele é retirado daqui da base. Aí depois esse outro processo. Então você consegue. Você gosta, sanguinho, viu? Se não é. Então, você vai retirar depois do fim e o lindo animal.